Arushan kvod maluto, Leoland Vaide. Bendito seja o nome do Eterno. Seu reino é para todo sempre. Shalom lekulam, shalom para todos, para todo o povo em Chuva, em todos os pontos do planeta Terra. Seja muito bem-vindo, você está no canal Chuva Total e meu nome é Raimison Correa e sou um dos professores neste lindo canal que tem a honra de compartilhar com você os estudos que aqui são apresentados, estudos bíblicos. E dessa forma, hoje em especial, estamos estudando em mais uma semana Masei Rashliqin, Atos 2, Emissários. Leitura interpretada no seu contexto original, que é o contexto hebraico e judaico. Conforme aconteceu no primeiro século. Quero aqui agradecer a participação de todos que estão é, prestigiando não só é, Arte dos Emissários, mas como todos os programas, todos os estudos que são apresentados aqui no canal. Muito obrigado desde já a você que apoia este trabalho, que é em prol, que é em favor de todos aqueles que querem retornar para o Eterno. Então, juntos, de mãos dadas, estamos caminhando lado a lado, buscando sempre percorrer o caminho do eterno, que é o caminho da Torá. Tá bom? Então, é, quero aqui desde já parabenizar é, todos os professores também pelos estudos que são realizados aqui, em especial em que houve nessa segunda-feira a aula inaugural. <laughs> do nosso querido Moré, professor Márcio Luan, ele com o programa é, Arte Escrita, que trouxe aí uma, uma aula realmente incrível, muito incrível, diferente a, daquilo que talvez muitos é, estão acostumados a encontrar em um estudo bíblico. É interessante que a, aqui no canal, a partir dessa perspectiva de cada professor a respeito da Torá, dos Escritos, dos Profetas. A gente, consegue, a gente consegue, através disso, ter uma noção ou um olhar, como que entre aspas, tridimensional a respeito do Tanar e, desta forma, é, aprender com o Eterno, com a, as suas lições que ele nos traz em cada texto. Então, fica aqui novamente meus parabéns ao nosso querido Moré Márcio Luan. Tá bom? Que o Eterno vos abençoe e vos guarde, meu querido. tá? E que é, o Eterno continue abençoando e certamente é, já está abençoando e continuará abençoando, tá bom? Enquanto você estiver é, apresentando esse estudo, bem como os próximos estudos que virão. Se o Eterno assim nos permitir. Tá bom? E tem mais novidade, tá, gente? <laughs> Além do. O programa né, do Arte Escrita tem mais novidade tem mais. Guarde, aguarde, meate, meate, pouco a pouco nós vamos avançando e as oportunidades de novos programas, de novos estudos vão aparecendo, vão surgindo e no seu devido tempo é, mais estudos vão ser apresentados aqui, tá bom? Mais programas semanais, ok? Então praticamente a semana. Já está preenchida de segunda a sexta-feira, certo? Além, é claro, do, do Shabat, que já é de praxe, né? Então falta aí o domingo. Então tem uma surpresa aí para o nosso domingo. <laughs> a cada domingo, vamos lá, calma, tá bom? Não posso falar, não posso dar spoiler. <laughs> calma, tá bom? Então é isso, meus queridos. Vamos é, dar sequência ao nosso estudo é, de Atos. Estamos no capítulo 9. Tá bom? Daremos sequência aqui com o verso 26. Então, só para situar você a partir do nosso último estudo de Atos, é que no capítulo 9, em especial, a uh, próximo aqui do verso 26, ou nos versos imediatos antecessor ao 26, anterior ao 26, é, estamos aqui falando de Shaul tá bom? Agora ele está interagindo com os Talmidim, com os discípulos de Yeshua. E é interessante, nós temos aqui duas grandes escolas. Uma escola formada por Yeshua. Quando eu digo escola, gente, não quer dizer que Yeshua construiu uma escola, um prédio, né? Não é isso. Eu me refiro aos alunos que foram formados por Yeshua, seus talimidim, seus alunos, seus discípulos. E também, agora, que faz parte do nosso estudo é, nos capítulos anteriores e é aqui mais ativamente, Shaul. Saulo, certo? Que também era chamado de Paulo. Então, dessa forma, é interessante que, assim como aconteceu né, na época do século I, com o Stalmidim e com Shaul, que são pessoas diferentes, com formações diferentes, que é, tiveram mestres diferentes, e que, contudo, estudaram a mesma Torá. Olha que incrível, né? Então, vamos ver os detalhes disso que Lucas escreve em sua carta a teófilo e que ficou registrado e que chegou até os nossos dias e a partir dessa leitura trazer grandes lições para nós, para os nossos dias, para a nossa prática diária da Torá e bem como ter esse olhar mais aprofundado a respeito de como eles se relacionavam, como eles conviviam entre si, tá certo? e neste sentido tirando sempre grandes lições, tá bom? Então eu convido você convido você a dar uma sequência. Agora no, como eu havia dito, capítulo 9, verso 26. Verso 26. Que diz assim: Vai avô Jerusalém. E ao chegar em Jerusalém, Vai vaquesh Ledavkar, Ledavkar, Vatalmidim, buscou unir-se aos discípulos, né, aos discípulos, deixou, no caso, Vehem Kulam, e todos eles, Mipanav, Velo Re, ve reminu que E todos eles tinham medo da face dele, isto é, de Shaul, e não acreditavam que ele, que Shaul, era um discípulo, era um Talmide. Então, imagina, né? É, quando finalmente Shaul retorna a Jerusalém, nós precisamos lembrar que. Shaul trazia aqueles que praticavam a Torá conforme a perspectiva de Yeshua, trazia essas pessoas para Jerusalém e levava direto para o Sanhedrin, para o Sinédrio, para ali é, que fossem julgadas pelo Sanhedrin e recebessem sua sentença. Então, é este mesmo Shaul que está diante dos Talimidim. Então, por isso eles tiveram medo, certo? Afinal, Shaul... Ele tinha autorização por parte do Sanhedrin para é, prender essas pessoas e encarcerá-las. Ele tinha essa autoridade, foi concedida a ele. Afinal, ele mesmo fazia parte do Sanhedrin. Então, ele era uma pessoa é, muito conhecida em Israel, principalmente em Jerusalém, que a capital de Israel sempre foi. E por fazer parte do Sanhedrin, não tinha como não ser conhecido dentre o povo de Israel. Né? E aí, aqui já eu quero trazer um, um tópico muito interessante, uh, um comentário, né? um breve comentário a respeito disso. É que, como eu acabei de dizer, ora, mas se si Shaul fez parte do Sanhedrin, um, ainda muito novo, né? desenvolveu ali sua carreira no Sanhedrin e contribuiu muito, certo, com o Sanhedrin, o Sinédrio da época. E aí talvez você esteja se perguntando, mas por que então não se tem registros, não se tem notas disso, isto é, da presença de Shaul no Sanhedrin da época? Nos registros do povo de Israel, certo, nos escritos antigos, em documentos, é, citações em literatura judaicas, por que, que não se faz citação a Shaul? Bem, isso é muito simples, a resposta é muito simples. Pelo mesmo motivo que Yeshua também não está registrado de forma mais ampla é, em registros judaicos históricos da época. Muito pelo contrário, inclusive é, houve sim ao longo da história a tentativa de realmente apagar o nome de Yeshua por completo é, e que inclusive é narrado, a, inclusive faz parte de um trecho da entrevista de David, um, um historiador e arqueólogo, cuja entrevista está aqui no canal também, além, claro, de, é, em outros canais no YouTube mas aqui é, tem a tradução completa da entrevista e você acompanha ali, tá certo? Então, pelo fato é, do que houve entre Yeshua e a liderança da época, isso realmente causou um grande incômodo é, no período do primeiro século, tá certo? Da mesma forma, Shaul, um parush, que teve a sua formação... É, Baseada, ele que aprendeu a Torá aos pés de Gamaliel. E agora, Shaul faz parte do grupo dos Talmidim, dos discípulos de Yeshua Pessoas essas que o Sanhedrin realmente autorizava Shaul a persegui-las. Entende? É como se, na, na nossa linguagem, né, uma pessoa que, por exemplo, torce para um determinado time e depois de um certo tempo passa a torcer para um outro time, né? E aí essa pessoa passa, às vezes, dependendo do, do, das pessoas, né, passa a não, a não ser bem vistas por esse primeiro time que ela é, torcia, né? fazendo essa comparação. Então, gente, foi mais ou menos nesse sentido que aconteceu com Shaul Por isso, o seu nome realmente não foi registrado com mais afinco, com mais detalhes, e por isso não se fala, não se tem algo é, registrado é, de Shaul nos, nos registros judaicos, tá certo? Apesar de Shaul ter contribuído muito e ter feito parte do Sanhedrin da época, entende? Então o medo vem à tona normal, tá certo? Como diz o verso 26. E não acreditavam, os talmidim de Shua, não acreditaram de primeira que ele realmente havia se tornado um talmide. Como assim? Um homem feroz e que com mão forte, eu diria, com mão pesada, perseguia os nossos irmãos em da época. Certo? Que praticavam a Torá conforme Yeshua havia ensinado os Talimidim e que agora ensinavam os nossos irmãos, desse momento que se refere Lucas em sua carta. Tá bom? Então, totalmente compreensível, totalmente compreensível o medo que eles têm de Shaul. Tá bom E aí vem o verso 27 que diz assim: Vai car Otto Barnaba, bar -ba, e buscou ele e buscou Shaul Barnaba. Quem é Barnaba? Eu coloquei aqui entre parênteses Barnabé na sua tradução. Tá? O nome dele não é Barnabé, gente, tá? É Barnaba. Aqui, ó, Bar é em aramaico significa filho, tá bom? Portanto, filho de Naba, tá certo? Então aqui não é, inclusive não é dito o nome dele. Só diz que ele é filho de Naba. בר נבא, בוא. ויקח אותו בר נבא, ויביהו את השליחים, ויספר להם את אשר ראה, ודרך את הדם, ואת אשר דיבר אותו, וכי גם קרא bedam bedam sek bedam Sek bishan Yeshua leinei kol então olha só e buscou ele isto isto é e foi atrás de Shaul Barnaba Barnabé e o levou aos emissários e contou para eles Barnabé contou para os emissários que Shaul aqui está implícito viu no caminho o Senhor isto é Yeshua e que falou com ele e falou com Shaul, Yeshua falou com Shaul e também proclamou em Damsec, em Damasco, em nome de Yeshua, aos olhos de todos. Então uma pessoa aqui muito importante e que aparece aqui sendo é, narrada na carta de Lucas, certo? É Barnaba, Barnabé. Uma pessoa muito importante porque é uma das primeiras pessoas que passa a confiar, a dar crédito em Shaul. Enquanto muitos de seus irmãos de Barnabé não confiavam, não acreditavam que ele, que Shaul, havia se tornado um Talmud, mas Barnaba, Barnabé confiava e acreditava. Então, ao que dá a entender, é, Barnaba acompanhava mais de perto Shaul, ele viu realmente, acompanhou e viu a sinceridade de coração de Shaul ao fazer tchuvah isto é, ao retornar para o eterno. E é interessante, é até ao mesmo tempo estranho nós falarmos assim, porque como assim Shaul fez tchuvah? Ora, mas uma pessoa. É tão incrível e conhecia tanto da Torá, mas é aí que tá, meu querido. Eu já havia falado isso em outro estudo e rapidamente aqui. Então, conhecer a Torá no sentido de conhecer a letra, que é o caso de Shaul, é uma coisa. Contudo, retornar para o eterno de coração, sem prepotência alguma, sem. É, nada que realmente seja além daquilo que o Eterno nos deu Como o seu caminho de retorno que é a Torá na sua essência É outra, entendeu? Então Shaul Uma pessoa muito zelosa Naquilo que ele conhecia e que lhe foi ensinado até então Tá certo? O que dá a entender Ele era uma pessoa muito convicta naquilo que aprendeu naquilo que confiava com os seus que aprendeu, confiava a partir de seus mestres, tá certo? Então, agora que ele passa a conhecer a, a Torá através da perspectiva de Shua, ele com o mesmo zelo, agora aplicado a essa forma, ele não, claro, né? Não, não quer dizer que agora ele vai perseguir aqueles que os seus líderes, né, os seus antigos, não, não é isso. Mas com a mesma garra, com o mesmo afinco, ele vai começar a praticar a Torá. Não que ele não praticasse, mas da forma, na perspectiva de Yeshua, que traz na essência a Torá, ele vai passar a praticar agora e ele vai passar a ensinar. E daqui a pouco a gente vai falar um pouquinho mais a respeito disso. Tá bom? Então, só lembrando, Shaul sempre praticou a Torá. A questão é. Antes de Yeshua, ele tinha uma perspectiva da Torá. A partir de Yeshua, Shaul passa a conhecer a grandiosidade da Torá da forma plena como ela é. Entende? Então, calma, meate, meate, pouco a pouco, vamos caminhando passo a passo. Tudo bem? Então, diz o texto que... Foi Barnaba, Barnabé que apresentou o Shaul aos emissários né? E que deu testemunho de que Yeshua falou com ele na estrada de Damasco Em Damsec E que também, além disso, o próprio Shaul já estava é, proclamando Dando testemunho de Yeshua para as pessoas E aí, é, calma nessa hora porque Opa, acabou avançando aqui, pronto Muita calma nessa hora, porque dar testemunho de Yeshua, quando eu me refiro a isso, muito cuidado, tá? Não quer dizer que é, Shaul saia falando é, de Yeshua assim desesperadamente, desordenadamente. Não, gente, tudo que Shaul falava a partir de então era, claro, baseado e sempre foi na Torá, nos profetas e nos escritos. Tá certo? Shaul não saia fazendo panfletagem, né, levantando bandeira disso, daí. não, ok, né, se alguém faz isso que siga sua linha, seu raciocínio, mas Shaul ele, ele trouxe realmente para o povo da época de uma forma, é interessante analisar isso, é muito incrível a respeito de Yeshua, principalmente Além, claro, da pessoa de Yeshua, mas a respeito da Torá, porque o foco sempre é a Torá. Repito, gente, quando se fala de Yeshua, se fala da Torá. Tá certo? Nunca perca isso de vista. Tá bom? Falou de Yeshua, falou da Torá. Tá bom? Então, é essa forma incrível. Imagina, né? Shaul falando para as pessoas é, nas sinagogas nos agrupamentos onde ah, ele tinha acesso aos estudos e podia falar porque era um paruxo, um fariseu e apresentando agora Yeshua isto é, apresentando a Torá da forma que Yeshua aprendeu, praticou e ensinou, tudo bem? verso 28 diz assim vai ri, vai e ri tam vai ri e vavá E aconteceu que saía e entrava com eles, isto é, com os Talmidim, os discípulos, em, em Jerusalém. Então, agora que dá a entender, o verso 28, é, Shaul foi bem recebido depois de Barnaba, Barnabé, explicar para os Talmid aqui agora. Shaul não era mais a pessoa que eles conheciam, aquele homem feroz, né? implacável que era, que perseguia os nossos irmãos em chuvá mas agora está do mesmo lado deles. E agora eles, os Talmidi, mais familiarizados com a pessoa de Shaul, então aí vem o verso 28, que diz que entrava e saía, Shaul com os Talmidi, em Jerusalém tranquilamente. A então já não havia mais atrito, aquele medo já havia passado. Então que bom, né? O que dá a entender aqui estavam se entendendo, já caminhavam juntos, já conversavam, certo? A, a respeito da Torá, das porções, né? Isso, gente, é, é muito, é muito bom, certo? Vamos trazer aqui para os nossos dias. Eu vou é, dar um exemplo aqui, por exemplo. É, todos os professores aqui no canal é, tiveram vivências pessoais, certo? A, é, bíblicas, eu me refiro a isso. Tiveram vivências pessoais bíblicas de estudo, de conhecimento, de aprendizado, seja desde a infância, ou seja, a partir de uma certa idade. E chegamos até aqui, estamos no canal aqui, Tchuvá Total. Então, quando eu, eu paro, eu sento para ouvir para aprender com todos os professores aqui, certo? Então, é, é para mim é uma honra, gente. Tá? Eu não falo isso porque ah, porque eu estou apresentando aqui, porque não, gente, é, é realmente assim como você, meu irmão, minha irmã se sente honrado em aprender com todos os professores, eu também me sinto honrado, tá bom? Porque, como eu disse, assim como é, os talimindim que aprenderam o conhecimento a respeito da Torá Bem como dos profetas e dos escritos, eles aprenderam sim com Shaul, da mesma forma que Shaul aprendeu com Talmidim Então, essa, essa conversa mútua de escolas diferentes traz aí uma, uma, um aprendizado mais pleno, mais completo, entende? Da mesma forma, em nossos dias, então, o, o modo como, por exemplo, Moré Daniel apresenta. A forma como ele apresenta o Moré Marcos Felipe, o Moré Renato de Prisio, mora Márcia, mora Deise, certo? E agora conosco os novos professores que estão chegando, né? E a gente vai aprendendo, vai é, analisando e vai percebendo vários pontos de, de vista, certo? Sempre trazendo com humildade aquilo que cada um traz. E compartilhando com os irmãos, sabe? Isso é vivido nos nossos dias. Isso é vivido nos nossos dias, tá certo? Então é importante, é, nós que compartilhamos o estudo, nós também precisamos ouvir. Nós precisamos ouvir, certo? E para mim é um privilégio, repito, é um privilégio sempre aprender com os meus irmãos, com os meus irmãos professores aqui no canal, os Morim, tá certo? E espero realmente continuar aprendendo né, com os nossos queridos professores que tanto se dedicam né, a compartilhar os estudos que são apresentados por cada um deles, por cada um delas. Né? Ok. E aí vem o verso 29, que diz assim: que diz assim. Vaikra E anunciava em nome do Senhor Yeshua, leinei aos olhos, Rachamesh. Rachamesh. Abertamente. Como diz aqui ó, a tradução? Esse abertamente também significa brilhante, claro. Olha só. Vai-te-vacar in rai Vehem, Bikshu, Et nafshu Lekarta, e anunciava em nome do Senhor Yeshua, aos olhos abertamente, como algo brilhante e claro, e argumentava com judeus e com gregos, e eles procuravam tomar a alma dele, isto é, de Shaul. Né? Então, olha só. O que acontece aqui? É, Shaul, é, uma vez em Jerusalém, agora depois de fazer isso em Damasco, em Jerusalém, da mesma forma, ele compartilha, ele fala abertamente a respeito de Yeshua, portanto, a respeito da Torá, na perspectiva de Yeshua bem, bem como a pessoa de Yeshua ele também apresenta quem é ele, certo? O Mashiach aguardado. Desde os tempos antigos. E quando, olha só, de, de novo, gente, é, conforme o estudo passado, quando diz aqui Lucas que ele falava aos olhos abertamente, isto é, de forma brilhante clara, mais uma vez aqui, ó, eu trouxe a ilustração. Shaul, ele falava de uma forma tão incrível, é, tão clara, utilizando, óbvio, a Torá, os profetas e os escritos. De forma que... Tornava realmente claro... Na mente e no coração das pessoas... A respeito de quem é Yeshua... E essa forma tão incrível... Conforme Yeshua traz a Torá... Conforme ele apresenta a Torá... Entende? Mas por que Shaul? Aí... Olha só... Gente... Por que será que é, Yeshua... Nosso Mashiach... Ele chama Shaul... Para levar... A Torá, além do próprio povo de Israel, mas para além dos muros ou para além das fronteiras de Israel. Olha só. Então, além é, das fronteiras de Israel, existem tanto Yehudim, judeus que fazem parte da diáspora, quanto Pessoas que não são Yehudim e contudo eh, se reúnem juntamente com Yehudim, com judeus, certo? Pois na época não havia eh, essa separação, mas eram todos juntos, tá certo? Todos estudavam juntos, tanto judeus quanto não judeus, que se interessavam, eu digo os não judeus, que se interessavam pela Torá, pelo Tanar em si, tá? Torá, profetas e escritos. Então não foi à toa que eh, Yeshua... Ele chama Shaul para levar a Torá, para instruir as outras comunidades para além dos muros de Israel, das fronteiras de Israel. Se você for perceber, os Talmidim de Yeshua, os discípulos de Yeshua, eles ficam basicamente em Israel, especificamente em Jerusalém. Tudo bem? Eles ficam em Jerusalém. Mantendo ali a instrução, o ensino da Torá, aonde eles vivem ali. Quem vai para além das fronteiras de Israel é Shaul. Shaul, ok? Então, olha, uma pessoa que conhecia bastante da Torá e que agora tem essa missão de levar para além é, dos muros de Israel a Torá dessa forma, tão incrível, né? Mas aí tem um detalhe que a gente deve observar bem. Preste bem atenção. Shaul, agora ele não tem nenhum, basicamente nenhuma pessoa que lhe oriente a respeito de como apresentar a Torá para alguém que, vamos dizer, acabou de conhecer a Torá. Ou quem sabe é, nunca ouviu falar da Torá e agora está se interessando pela Torá em obedecê-la de coração para retornar ao eterno, entende? Então, por que será que é, Yeshua não chamou Shimon Kepha, Pedro? Por que, que não chamou é, seu irmão é, Yaakov Hatzadik? Né? É, foi traduzido como Tiago, né? Tiago não é, não é o nome dele, gente. É Yaakov, tá? Que não chamou é, os outros Talmidim, mas ele chama Shaul. Interessante, né? Yeshua chama alguém que não, não fez parte da escola que é, ele formou dos seus alunos. E aí tem um detalhe muito interessante que a gente deve observar aqui, gente. É que Shaul Shaul, a formação que Shaul teve. Ao contrário do que alguém poderia pensar que Ah, Shaul teve que abandonar tudo que aprendeu com Gamaliel, Nana Nana é justamente essa formação que Shaul recebeu de seu mestre Gamaliel e todos aqueles que fizeram parte de sua formação. É essa essa forma de pensar hebraica, essa forma de considerar a Torá, esse zelo que Shaul tinha pela Torá, não que os Talimidi não tivessem, muito pelo contrário, tinham todos eles tinham, mas havia algo diferente em Shaul e que por isso ele foi escolhido, selecionado para essa missão. Entende? Então, Shaul, ele sabe, ele foi instruído de uma tal forma a se, como eu posso dizer, a se autoconduzir nos estudos da Torá dos profetas e dos escritos, ele sabia como didaticamente transmitir a mensagem da Torá, seja para um irmão Yehudi, judeu, seja para um não Yehudi, para o um não judeu. Entende? É claro, Lucas não fala sobre isso, sobre esse detalhe, mas é o que dá para entender, certo? A partir do contexto do texto, Shaul, ele... Comparando com os nossos dias, por exemplo, eu vou trazer aqui para os nossos dias. Né? Eu falando assim fica muito abstrato. Né? Por exemplo, nós, uh, o Moré Renato de Priso, ele é um pesquisador da área da física. Né? Então, o Moré Renato, né? com, com a licença aqui, né? <laughs> vou citar o Moré Renato, então, por ser também da, da área acadêmica, eu posso falar um pouquinho também, então o Moré Renato e bem como todo e qualquer pesquisador que teve ali uma boa formação, na hora que ele está diante de um assunto que faz parte da sua formação, certo? E já pass é, tendo passado pelas instruções que recebeu de seus professores, quando ele está diante de algo que ele vai investigar, ele sabe o caminho a percorrer. Ele sabe o método científico para poder chegar a uma solução à, à pesquisa dele, entende? Então, ele sabe caminhar. E não, é, claro, ele, ele pode consultar é, um, um, um professor que talvez tenha mais experiência com ele, que ele, mas basicamente ele tem essa formação que ele consegue caminhar sozinho, entende? Neste sentido, é, ele sabe o caminho a percorrer. Então é disso que eu estou falando, de forma semelhante Shaul recebeu uma formação é, que, obviamente, outros também receberam em sua época, mas Shaul ele tinha algo de especial, o seu zelo pela Torá era algo incrível, gente. Tá? E repito, não me desfazendo dos talimedi, muito pelo contrário, mas aprovechua chamar Shaul para essa missão. Então Shaul ele sabia. Ele passa a pensar, ele passa a trabalhar nessa questão. Como apresentar a Torá a partir da perspectiva de Shua para seus irmãos Yehudi e para os não Yehudi. E que, portanto, se interessavam pela Torá. Tá? Então, gente, Shaul não saía é, aí convidando no meio das ruas as pessoas. Não era isso, não. Eram aqueles que realmente queriam retornar para o eterno. E que mais adiante a gente vai ver isso é, nas, ao longo do estudo de Atos. Que depois ele vai escrever cartas orientando esses irmãos, que são de Corinto, que ele vai passar por lá, é, em Roma, né? é, aos Colossenses, aos Filipenses e assim por diante, aos de Éfeso. Entende? Então, nessas comunidades, nessas. É, nessas Congregações, vamos chamar assim, haviam pessoas, tanto judeus quanto não judeus, e que se interessavam, obviamente, pela Torá. Então, qual é a melhor didática para falar da Torá para essas pessoas? Shaul vai trabalhar isso. E olha, não é um serviço fácil, não é uma atividade fácil você ter essa didática. Né? Mas, então, Shaul, pela formação que teve, pelo seu empenho, aqueles esforços que Shaul teve na sua formação com o seu mestre Gamaliel e que agora ele, a partir de Yeshua, conhecendo a Torá nessa perspectiva, linkando com o que ele já conhece do Tanar, meu amigo, aí eu fico pensando, né? E se nós tivéssemos a oportunidade de, de poder. É, ouvir uma como é que eu posso dizer, uma apresentação, um estudo apresentado por Shaul de uma das porções da Torá. Como é que seria, né? Então, um privilégio das pessoas da época do século I ter ouvido Shaul, né? Qual, qual era, aí fica aquela curiosidade, como era a didática, como era o linguajar, né, as midrash Quais eram as parábolas apresentadas, as técnicas é, do esperuchim que ele utilizava, certo o desde o pechad, certo o remes, o drash e o sod, que é o Paradês, né, que é a técnica dos níveis de, de estudo de de interpretação judaica a respeito dos textos do Tanar em si, principalmente da Torá. Como é que era? Os detalhes, né? Então a gente fica aí na curiosidade sobre como foi né, esse esse parush, esse grande parush, Shaul, certo? Então ele começa a falar abertamente, de forma muito clara para as pessoas. E diz o texto tanto com judeus quanto com gregos Olha só então havia gregos também participando é, e errudim tanto é, os que falavam o hebraico e que também falavam grego quanto pessoas de origem grega também tá certo falava abertamente sem problema <laughs> entende para todos. E aí é que diz no final do, do texto, do verso 29, que, é, e eles procuravam, esse eles, obviamente aqueles que se é, opuseram a Sha'ul, procuravam tomar a alma deles, isto é, tirar a vida dele, queriam matá-lo, entendeu? Era isso que eles que queriam, alguns, obviamente, não todos, Yehudim, mas alguns. Tá? E é, infelizmente muitos ainda imaginam, inclusive, que Shaul deixou, havia deixado de ser um judeu. Gente, não tem como quem nasce judeu sempre judeu, tá? Não importa. Mesmo que a pessoa é, tente se desaculturar, não adianta. Está no sangue, entendeu? Está na essência da pessoa desse de mesmo que ele vista outras roupas e que se descaracterize e que mude a sua linguagem e que deixe de, de falar o hebrido, o o hebraico, não importa. Ele sempre será um Yehudi, um judeu. Óbvio, claro, né? Longe daquilo que uh, é parte do seu povo. Mas uh, é nesse sentido, tá? Então Shaul nasceu Yehudi, morreu Yehudi. Que não haja mais essa dúvida, tá, gente? Porque às vezes fica aparecendo é, em algumas traduções que é, os judeus é que perseguiam Shaul, porque Shaul teria deixado de ser judeu. Isso nunca aconteceu, tá? A perseguição aqui contra Shaul é justamente porque ele está apresentando Yeshua. E quando se fala em Yeshua no primeiro século, a grande polêmica da época é a respeito da ressurreição de Yeshua. Tá? É toda vez que tocava nesse ponto, a ressurreição de Yeshua, que o Eterno ressuscitou Yeshua, olha só. Então, ficava era gerado um, uma confusão total. Né? Ninguém mais queria ouvir Shaul, A gente vai ver isso mais adiante. Tá? Certo. Então, depois do verso 29, no verso 30, diz assim: Vai Vada, vai vadar, radavar, el, ha, vai viu, ru, lekiz, reim, um o micha, o micham, um -hu, hu, el, -tars tarsus. E se tornou conhecida a palavra, isto é, a Torá, a partir, da a partir da perspectiva de Yeshua, apresentada por Shaul, aos irmãos e foi levado para Qirs isto é, Cesareia, e lá em Cesareia enviaram-no para Tarso, para Tarso, tá bom? A atual Turquia, tá bom? Então aqui uma ilustração, certo, de Shaul sendo enviado para Tarso uma vez que queriam tirar-lhe a vida, então se preocupando com a saúde e a preservação da vida dele, então ele foi enviado para Tarso, sua terra natal, certo, onde ele nasceu. E aí vem o verso 31, que diz assim: Vairi shalom la dat. אדוני ותיקון, ותיקון על קנה בכל ארץ, בכל ארץ יחודה ובגליל, ובגליל ובשומרום וכאשר התהלכו בירת אדוני ורוע הקודש Menachel otam Kem rabo atzemu. E aconteceu que houve shalom. Aqui é, podemos entender paz, tá, gente? Mas são sete brachot, tá certo? E houve paz para a congregação de Adonai. Isto é, está se referindo aos nossos irmãos do primeiro século em Chuva e foi bem estabelecida olha só e foi bem estabelecida sobre toda a terra de Yehuda e na Galil e em Shomron, em Samaria foi bem estabelecida isto é, havia paz gente. eles viviam em paz e o qual viviam no temor isto é, no respeito, na reverência de Adonai e eram guiados pelo mover do santo. Ruar. Como diz aqui? Veruar Hakodes. O mover do santo. E assim aumentavam em número. Olha que incrível. Então, gente, antes de haver a perseguição ferrinha contra os nossos irmãos do primeiro século, que viviam é, no caminho de retorno ao eterno, antes dessa perseguição, eles viveram em paz. Antes de começar a se esconder e de viver em regiões subterrâneas, conforme é apresentado a, pelo Moré Marcos Felipe em uma de suas viagens a Eretz Israel, quando ele foi a Súcia, né? e ele fez ali uma grande filmagem a, a partir é, de uma de suas viagens. Né? Na verdade, eu acredito que não sei se foi a segunda ou foi a terceira vez que ele foi lá. Na, na última viagem né? fez mais filmagens e aí é, foi encontrado ali é, em uma região subterrânea, num regi um lugar onde havia uma série de é, ferramentas e prensas né? para produção de, de óleo, de azeite. Enfim, viviam de forma subterrânea, escondendo-se das autoridades da época. Pois queriam tirar-lhes a vida Mas antes de tudo isso Viviam em paz Havia Shalom, como diz aqui o texto tá? Para a congregação de Adonai E diz aqui no final que eles eram guiados Pelo mover do santo Pelo Ruach Kodesh Isto é, eles eram guiados pelo eterno Por que, que eles eram guiados? Como assim eles eram guiados pelo eterno? porque praticavam a Torá da forma como lhes foi ensinado, a partir dos ensinos de Yeshua para seus Talmidim, para seus discípulos. Entendeu? Agora imagina só, aprendendo as pessoas aprendendo com os Talmidim de Yeshua, e agora também aprendendo com Shaul, gente... <laughs> Eu fico imaginando aí, é aquilo que eu falei agora. Imagina só aprender com Parus da época. Né? E os discípulos de Yeshua, quantas lições eles aprenderam, né? Quão rico era cada momento, cada palavra, tudo que acontecia ali, em cada ensino quantas lições, né? foram aprendidas e a gente percebe o cuidado realmente em cada em cada um, porque diz o texto que eles viviam com respeito, em reverência à palavra do Eterno. Havia temor neles. Eles confiavam plenamente na instrução do Eterno e viviam ela de uma forma incrível no seu dia a dia. E isso é lição para nós hoje. Tá bom essa é uma carta carta de atos assim como todas as cartas dos escritos nazarenos que não foi destinada à nossa geração ela não foi escrita para nós tá gente por isso que diz assim olha eles faziam isso então a gente ó oh, a gente tem que fazer isso não não foi escrita para gente contudo contudo as lições que nós percebemos nessa carta e em todas as cartas dos escritos nazarenos interpretadas no seu devido contexto nos trazem grandes lições da prática da Torá que os nossos irmãos tiveram no primeiro século e que servem de exemplo para a nossa geração no presente século. Entende? Então isso é que é importante. Essa é a questão do contexto, tá certo? E não simplesmente, ah, tá, foi dito assim, então é assim que não, calma, observe o contexto. Tá certo, A carta não foi escrita diretamente para nós do presente século, mas são as lições que ali foram escritas, destinadas aos seus respectivos destinatários, as lições que nós tiramos para os nossos dias. porque a Torá sempre é atual, entendeu? Então tudo, gente, tudo que move aqui essas cartas, tudo que acontece, cada ação, cada atitude, cada palavra, tudo isso gira em torno da Torá, entende? Uma Shia, que é a salvação do eterno aos nossos irmãos que estão ali no primeiro século, tá certo? E que a gente, olhando tudo isso, aprende muitas lições, tá bom? E uma vez aprendidas essas lições, elas precisam ser praticadas em nosso dia a dia, tá bom? Espero que você esteja entendendo, tá? Bem, é, quando diz que eles eram também guiados pelo mover do santo, pelo Ruach, Kodes, em uma das cartas de Shaul, é, no capítulo 8, verso 14, que ele escreveu e disse assim, Pois todos os que são guiados pelo mover de Elohim, são filhos de Elohim. Olha só. Então, você é filho de Elohim, então é porque você é guiado pelo ruar, pelo mover de Elohim. Isto é, o Eterno realmente se move em você. E se o Eterno se move em você, é porque a sua Torá é praticada na sua vida. Está certo? Quem está chegando agora nos estudos, para ser mais didático né? <laughs> possível, os mandamentos. Está certo? Os mandamentos. Ok? Então, se os mandamentos são praticados por você, meu irmão, minha irmã, meu jovem, minha criança, meu ancião, se são praticados por você no seu dia a dia, então é porque o mover do eterno está em você. Você é habitação do eterno, desde que você pratique com todo o amor, com todo o seu coração, as instruções do eterno, com toda a confiança. Behol com todo o teu coração. Behol nafshiha, com toda a tua alma. Uberhol meldeha, e com todo o teu muito, com tudo aquilo que é você, tá certo? Então, amemos a Torá no nosso modo de viver, no nosso dia a dia, e que ela seja a nossa prática diária, tá bom? Assim como foi para Shaul. E para nossos irmãos em Chuvá do primeiro século. Ok? Eu quero aqui agradecer a você, meu irmão, minha irmã, pela sua participação até aqui. Estamos aí é, concluindo, não agora, né, mas nas próximas aulas já, o capítulo 9, tá certo? E, portanto, hoje deixo com você o meu Todarabá, o meu muito obrigado pela sua presença, pela sua participação, tá bom? Por é, dispor do seu tempo para estar na nossa companhia hoje, para participar desse estudo, tá bom? Que eu tenho a honra de compartilhar com você, tá certo? Ontem nós tivemos a participação, né? nós aprendemos, ou melhor, vou começar do, do, <laughs> do início da semana, né? Vamos lá, na segunda-feira tivemos a estreia do nosso querido Moré, professor. Márcio Luan, né? com o programa Arte Escrita, tá certo? E isso na segunda-feira. E ontem, terça-feira, tivemos também estreia <laughs> com o nosso querido Moré, professor é, Marcos Felipe, com o programa Momento do Hebraico, segunda temporada. <laughs> né? Agora trazendo é, as parábolas de Yeshua. Tá certo e puxa eu pude aprender tanto com o nosso querido Moré Márcio que trouxe aí é, esse olhar da arte né dos escritos quanto com o Moré Marcos Felipe duas brilhantes aulas que tivemos tá certo quem se você ainda não, não assistiu a essas duas aulas maravilhosas tá aí no canal tá bom é, assista e certamente com, eu digo certamente não com toda certeza você será muito enriquecido a, a sua vida, a sua alma com os ensinos que foram apresentados pelos professores. Tá bom? E hoje tivemos Ato dos Emissários, capítulo 9, né? Já estamos caminhando para o final, como eu disse anteriormente. E imite-se a chance, se nos permitir, continuaremos aí daqui a algumas semanas já iniciando o capítulo 10, tá certo? E daqui a pouco já vai iniciar os nossos estudos das viagens de Shaul, tá certo? E aí é uma longa jornada é, aprendendo as lições do que aconteceu com ele e com alguns Talmid de Shua ao longo da carta de Atos, conforme narra Lucas. Bom, não perca amanhã, é, como diz o Maria Felipe, que sois tambores, né? <laughs> Nosso querido Moré professor Renato de Prisio, diretamente do Rio de Janeiro, cidade maravilhosa, tá certo? Apresentando o programa Um Pedacinho da Torá. Às 19h30, tá certo? Diretamente do Rio de Janeiro, apresentando aí a, um pedacinho da próxima porção que nos aguarda, Raia e Sara, e Viveu Sara, que é a quinta porção da Torá. E que, se o Eterno assim nos permitir, eu estarei apresentando, tá bom? No próximo Shabat. Então, amanhã vou aprender com o nosso querido Moré Renato. Assim como na segunda aprendi com o Moré Márcio, como ontem aprendi com o Moré Marcos Felipe, né? Hoje também aprendi com o, os assuntos que foram tratados e amanhã com o Moré Renato. E assim por diante com todos os nossos professores, tá bom? Que bom, mais uma vez, muito obrigado pela sua participação, tá certo? Que o Eterno vos abençoe e vos guardem sempre, sempre, tá bom? Desde já, Shavuatouv, uma boa semana e Laila Tov, uma boa noite para você e para toda a sua família, tá bom? Vamos cantar? Vamos cantar? Vamos, né? <laughs> Vamos cantar aqui o Terlim Alev. Vamos cantar um Terlin, Terlin leve né? Só lembrando, o já o, o Moré Março, né, comentou a respeito do Terlin 150, que é o último Terlin. É, logo, logo, se o eterno assim nos permitir, é, estarei gravando o Terlin 150, tá? É, no violão, é, <laughs> tá bom? Pra gente é, louvar o Eterno com mais esse belo Terlim. E realmente, gente, um belo terlim. Todos eles, né? Todos os Terlim são é, muito incríveis, são belíssimos e realmente toca o nosso coração. Toca a nossa alma. Tá bom? Então, vamos cantar esse belo Terlim, Terlim Aleph, Terlim 1, um, Salmo 1. Tá bom? Que o Eterno vos abençoe e vos guardem sempre, sempre. Shavua Tov, uma boa semana. Laila Tov, uma boa noite. Lerik Traot. La ira, cayo shel que tu da pague el mar y tempio y que bebtor ve alelo y bol piroche a ser yasnia piroche a תצליח לוחם הרשעים כי כמוך שטוב בטוח רוח על כלום ירום הוא רשעים במשפט וחטאים בעד הצדיקים כי יודע השם, כי יודע השם דרך צדיקים יודע השם, כי יודע השם, ארץ הדין to Gell, Yom Ha'Am Balayla, Kayan Shel Ketul LaPangelmai, Atempti Oi Tevei To V'Alay Loi Bor, Ben Golache Asel Yasliah, Ben Golache Asel perola Ben Golache Asel Yasliah. כל השעשה, יזמי על עודכם הרשעים, כי כמוך השם נותם רוח, <אח> על <אח> גלו <אח> יקמו, רשעים במשפט, וחטאים עד הצדיקים, כי יודע השם, כי יודע השם, Zadik, ki yodei ashen, ki yodei ashen, derech zadik, ki yodei adishayim tov.